Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo para o canal, pessoal, diretamente aqui do sítio do amigo Miguel. E hoje eu vou conversar um pouco com João Caipira. João Caipira está aqui limpando o maracujá. A outra vez que eu vim aqui, o maracujá estava novo os pés, hoje já está produzindo. E é isso aí, pessoal. João Caipira está ali limpando. Vou dar pegar aqui o boa tarde do João Caipira. Boa tarde, João Caipira. Boa tarde, Léo. Beleza? Belezinha, João Caipira? Tudo na paz. Tudo na paz, né? Isso. Já faz dias que eu vim aqui, hein? Uhum. Que quando eu vim aqui, o maracujá tava todo novo, os pés. Hoje já tá produzindo. Aham, uhum, é. João Caipira, o nome do sítio, eu esqueci o nome. É sítio Aquateia. Sítio Aquateia. É, de Miguel Lobo. É do amigo Miguel, né? É, isso. Miguel tá sempre acompanhando também o canal. Uhum, ele fala mesmo. E aí, João Caipira, e o mais? Tudo beleza, tudo na paz. Tudo na paz, né? Uhum. Só limpando aí a plantação do maracujá, né? Uhum. Tá muito. É bonita a plantação aí, pessoal, ó. É. É a plantação aqui do amigo Miguel. Tá com quantos meses que plantou, João? Olha, plantou no que? No mês do ano, janeiro. Então tem pouco tempo? 5 meses, é. Já tá produzindo já, né? Uhum. O maracujá é rápido, né? Mas também aí é bem adubado, né? É irrigado. Uhum. De 15 em 15 dias eu adubo com aquele adubo granulado misturado com ureia. Ah, eu sei como é que é o adubo, né? Uhum. Um adubo bom. É. E é isso aí, João. E o matinho também cresceu, ó. Cresceu. Essa chuveirada que deu semana passada, o matinho cresceu. Mas daqui para amanhã eu termino de limpar ela. Aqui a terra é boa para limpar, né? Não tem pedra. É. Uhum. A enxada tá amolada. Tá amolada, né? Uhum. E o nome da enxada? É Tarefa. Tarefa. É. Bota pra focar mesmo aí, né? Aham. Uhum. Ô, João, vamos dar uma olhadinha aí. É, os pés aqui já tá produzindo. Uhum. Bora. Você já limpou muita coisa, hein? Aham. Uhum. Já tá produzindo, ó. A safra vai ser bem, bem boa, hein? Uhum. Do maracujá. Oi, pessoal, ó. Uhum. Tá com 5 meses, né, João? É isso. Já tive maracujá já bem maior, viu? E o solzinho hoje tá quente, João? Tá quente. Hoje esquentou. São quantos pés, João? Você falou aquele dia, eu esqueci. Já bem grande, ó. Olha, pessoal, ó, já tem maracujá já bem grande mesmo. É 480 pés. 480 pés. Uhum. É muitos pés, João. Uhum. Olha, pessoal, logo logo, João, vai ter a colheita, né? É isso. Uhum. E é isso aí, João. Aqui tem mais produzindo. Olha aí, pessoal, ó. A produção vai ser boa. Uhum. E é isso aí. Miguel cuida bem, né? Aduba, aduba bem, né? Uhum. Irriga todo dia. Irrigação. Uhum. A molhação aí não falta, né, João? Não falta, não. Tá aqui a mangueira. Uhum. Tem um posto aí, todo dia eu ligo. Você liga a bomba lá, né? Aham, uhum, é. Pra encher as caixas. É isso aí, João. Jogando maracujá. Então, João gosta de trabalhar muito na roça, né, João? Aham, uhum, é. Gosto de trabalhar muito na roça. Na roça, né? Já acostumou? Uhum, fui nascido e criado na roça. Então. Uhum. Pois é, João, é isso aí. Vamos finalizar aí o vídeo aí, né? É um vídeozinho curto, mas... Uhum. É isso aí. Muito bom mesmo vir cá, vir fazer hoje o vídeo, né? Ah, é. Uhum. Sem o tempo de vir cá. Uhum. E o pessoal compartilha. E deixa o joinha, né? Deixa né? O joinha. Não é isso? Isso. Uhum. E tem algum alô pra mandar aí, pessoal? É, pessoal daqui mesmo, do povoado. É isso aí, João. Pra todos. Valeu, Léo. Valeu, João. Então até o próximo. Até o próximo. Valeu, valeu. Fui, pessoal.